Fala galera, Panora na área fazendo mais um vídeo para vocês. Vamos falar do Sharp X68000, ou conhecido também como X68K. É um computador que é uma vedette em sua época, né? Existiam algumas barreiras, né, para se ter ele. Uma é que ele custava mais de 3 mil dólares na época, nós estamos falando, né, de 1987. A segunda barreira é que ele só foi lançado no Japão, né? E com isso nós podemos dizer que ele não só era a vedette dos computadores, como nós podemos comparar em termos de console ao Neo Geo ES, né? Igual o Neo Geo, que era considerado ter um arcade dentro de casa, o X68K também era, né? Porque a Capcom utilizou ele para desenvolver jogos para CPS, né? Ó, aqui está o núcleo, nós não vamos utilizar esse núcleo, tá? Nós vamos utilizar um núcleo que está contido dentro do cartão SD1 que eu deixei aí no link para download. Nós vamos baixar dois SDs, vocês vão entender o porquê. Tá, então pegue o núcleo que está dentro e arraste aqui para dentro. E como eu estava falando, ele é uma máquina potente, né? Tinha bons gráficos. Infelizmente a gente não tem um núcleo ainda perfeitinho, né? Tem muita instabilidade, tá travando, às vezes ele carrega o jogo, carrega errado. Então esse vídeo é mais para trazer esse computador, que realmente é um computador de responsa. Aqui está o núcleo que nós iremos utilizar, tá? Infelizmente, se você não tiver a plaquinha de I/O, você não vai conseguir subir esse núcleo, porque a gente precisa usar dois cartões. Um cartão é o principal, que você já vai estar utilizando com os núcleos normais, todos os outros consoles e computadores. E a entrada de SD da placa de I/O vai ser utilizada para carregar o segundo cartão, tá? E também está na descrição, não deixe de baixar ele. Então aqui é mais para nós termos essa experiência, ver, né, esse computador. Nós precisamos criar uma pasta aqui na raiz, chamada root ROM, e arrastar a ROM para dentro dela, que também está no SD1. Maravilha. No SD1 terminamos, galera. Agora nós vamos preparar um cartão SD formatado em FAT e colocar todos os arquivos que se encontram no download do SD2. Tá? Para vocês saberem de qual placa eu estou falando, que é a I/O Board, tá aí a foto dela. E a partir dela que nós vamos colocar os jogos, os discos que nós iremos subir, né, nesse núcleo, tá? Bom, vamos preparar lá o cartão, né? Já formatado em FAT 32, vamos colocar os arquivos do SD2, que está aqui, tá? Ao de feito, tá aqui tanto os discos de jogos como os HDs virtuais. Vamos copiar eles para dentro do diretório raiz do SD2.
Ó, selecionei tudo. Arrastou o SD. Agora é só deixar ele copiar. Enquanto ele copia aí, vamos trazer algumas curiosidades. Então, bom, ele usava o chip Motorola, né? 68000. Daí vinha o nome dele. Ele é um computador parrudo para a época, né? Ele usava tanto o 68000 da Motorola como o 68030 e o 68040. Vinha com 12 MB de memória, bastante para a época. O disco dele era SCSI, os que vinham com o disco, né? Vinha com um disco SCSI de 80 MB. Tinha também mais uma outra interface, mas bem mais antiga, foi bem nos primeiros. E acho que nem vale a pena a gente comentar aqui. Ele vinha com um sistema operacional chamado UMA 68K, né? Que era baseado no MS-DOS e foi desenvolvido pela Hudson Software. Você vê que a Hudson tá sempre ali, né? Comendo pelas beiradas. Os executáveis dele tinham a extensão .x. Outra curiosidade é que, além do sistema operacional da Hudson, também dava para ser instalado o NetBSD e o processador 68030 tinha a possibilidade de instalar um sistema operacional chamado OS9. Isso vai estar na página que eu coloquei lá de histórico dele no site da Hauteo. Vou deixar o link aí para vocês darem uma olhada também, tá? Foi desenvolvido uma interface gráfica para ele, tá? Um game que se chamava VS, que vinha de Visual Shell, tá? Terminou aqui, galera. Vamos desmontar aqui o SD. Colocar na I/O board e a continuidade. Espero que vocês não se frustrem, tá, com o núcleo, porque realmente ele trava, ele dá muito problema, pessoal. É mais para vocês poderem dar uma olhada aí. Parece que a emulação dele está muito boa para computador e para RESP, né? Mas o legal mesmo é sentir a criança trabalhar com softwares originais, né? Ou seja, então faz a descrição do hardware, né? E coloca para poder trabalhar basicamente em cima do hardware que ele trabalharia. Então o desempenho deveria ser o mesmo, a fidelidade, né? Eu sei que vai ter muita briga em cima disso, mas a real é que a maioria dos projetos que continuam, tá? Por exemplo, a Nintendo, que ressuscitou o Mini Famicom, o Famicom com o Mini Famicom, o NES com o Mini NES, o Super Nintendo com o Mini Super Nintendo, a Sony com o PlayStation 1 Mini, né? Todos esses caras são baseados em FPGA, tá, pessoal? Então você vê o potencial dele, que as próprias fabricantes do hardware lá atrás fizeram a descrição para trabalhar em cima de um FPGA. Bom, então estamos aqui agora no Mister e vamos preparar aqui o nosso Mister para poder utilizar esse núcleo em desenvolvimento. Ele iniciou, não sei porquê, mas beleza, já começou dando pau, tranquilo, né, pessoal? O núcleo, como eu disse e reforço, tem seus probleminhas, né? Então, com a expectativa não tão alta, né? Com expectativa, mas não tão alta. Expectativa de que o pessoal termine ele. Vou carregando aqui o núcleo. Observe que não tem muita coisa, né? Até porque não tem muita configuração para ser feita direto no core, tá? É basicamente o que ele tem no núcleo que nós vamos
trabalhar. O pulo do gato aqui é outro. É apertar F11 quando estiver nessa tela, então podemos acessar os dados do SD2, tá? Então aqui, agora nessa tela aqui nós podemos mapear tanto os disquete, que tem extensão .d88, como os HDs. Que tem a extensão HDF. Se não me engano, essa também é a extensão utilizada nos discos virtuais para Mac, tá, pessoal? Quem precisar criar um disco virtual desse aí, ou baixa um software que consiga fazer isso no Windows, ou pode fazer no Mac. Não tenho certeza, mas eu vou pesquisar, qualquer coisa eu trago aqui. Tá. Mas bem, é aqui que a coisa acontece. Vamos descer até esse, que nem na parte inferior, vamos em File e selecionar o nosso arquivo de RAM, que basicamente vai falar quanto de RAM tem esse sistema. Agora nós fazemos a mesma coisa com o FTD0 e vamos mapear um disco para carregar. Vamos carregar aqui Final Fight. Galera, é realmente demorado, tá? Ele tem uma barra de progresso que mostra o processo e demora, tá? Essa é uma parte que demora. Inclusive eu vou acelerar o vídeo e nós temos que fazer isso para todos os discos que precisar ser carregado, tá? Então se tiver dois discos, que é o caso do Final Fight, nós carregamos no FDD0 o disco 1 e o FDD1 o disco 2, tá, pessoal? Parece que foi rápido, né? Mas não foi. Bom, terminando isto, agora nós só precisamos dar um reset núcleo, que ele já vai subir buscando o disquete. Outra parte que vai demorar bastante, tá? Dou a outra acelerada aqui no vídeo. Vai parecer que foi rápido, mas não foi não, tá? Bom, aqui está o sistema operacional, como nós podemos ver. E vai demorar mais um pouco. Primeira tentativa, galera, deu pau. Bom, vou acelerar aqui, galera, e vou tentar fazer de novo. O procedimento que eu vou fazer, eu vou desligar tudo, desligar a energia, o mister, e vou religar, tá? E aí eu vou deixar passar rapidão e vamos ver se a segunda ele vai subir com a interface melhorzinha, tá bom? Vamos lá, vou acelerar aqui. Thank you.
Agora sim, pessoal, subiu. E tá aí um dos jogos que foram desenvolvidos com esse console. Console não, desculpa, esse computador. Final Fight, Street Fighter, Strider. São jogos aí que foram desenvolvidos utilizando esse computador para ser rodado na CPS. E esta é a versão em japonês, né? Aparece um pouquinho mais de luz. Na versão americana ela tá de vestido vermelho. Vou tentar subir mais um outro jogo. Aqui é só você dar um eject, tá? Você ejeta os discos. Sempre selecionando aqui, dá um enter, vai até o final. E lá no final tem lá a opção ejetar. Tá? Vamos mapear agora o HD. O HD sobe muito mais rápido, tá, pessoal? Então, jogos que tiverem mapeado aí no HD. Os jogos que tiverem no HD, para ser mapeado, ele é muito mais rápido. O procedimento é o mesmo. Aí precisamos iniciar o core, né? Ele vai subir o VS, né? Que é o Visual Shell, a interface gráfica dele. Subiu, podemos ir lá no HD. Games e selecionar o game que nós queremos jogar. Tá. Esse computador tem muito jogo bom de navinha, então o Shmup aqui, para quem gosta, vai se esbaldar, tem muito jogo bom. Deu tudo certo, um jogo que nós vamos subir. Aqui tem um bat. Você lembra que executava são ponto X, né? Mas se ele tiver um arquivo de lote, você pode clicar nele que vai subir. Legal? Vamos ver essa introdução. É isso aí, galera. Não esquece daquela fortalecida no canal.
Se tiver dúvidas, comentários, tentarei responder para todos. Espero realmente que ninguém se frustre quem tentar colocar esse núcleo, para dar uma olhada, já ir vendo o que, que nós temos aqui de possibilidades. Eu confesso que esse é um computador que eu gostaria de ter, tá? Mesmo que eu não seja um colecionador, mas é uma baita máquina. Galera, valeu, um abraço, até a próxima. Fui!